Curtiu com meu corpo por mais de 10 anos. Foi tamanho desengano que o senhor dela. Começando esse gastrominados num tom bucólico, diria até um pouco... interiorando. É campestre, um pouco campestre. Boa. É, mais um confeiteiro na área, Leonardo Rompon. Eu não aguento mais você, esses confeiteiros e padeiros. Como você não gosta muito deles, eu vou deixar você apresentar também hoje. Tá, vai. Então tá bom, vamos lá. Solta o currículo. Aos 12 anos, trabalhava na padaria do pai, fazendo de tudo um pouco. Cobrança, entrega, serviço de banco, faxina de produção, atendendo o balcão. Aos 16 anos de idade, começou a trabalhar na produção como confeiteiro. Aos poucos, o sonho de ser engenheiro civil foi deixado de lado. Trabalhou em padarias, depois como distribuidor de gradina, então entrou para a Emusit. Foi instrutor de qualificação e confeitaria, coordenador de equipe técnica e atualmente é chefe corporativo da empresa, desenvolvendo receitas, workshops, feiras e catálogos. Com vocês, Cindinho, famoso Guma, oi, se a gente quiser ser mais formal, Gumercindo da Lacla. Grande Guma, Guma para os íntimos. Que satisfação, Guma. Obrigado, eu que agradeço aí estar junto de vocês dois. Muito obrigado. O Guma que hoje mora em Jundiaí. Jundiaí. Né? Não deixa de ser interior, né? Que bom, acordou cedinho no domingo, bom, pegou uma estrada, veio visitar o Gastrominados. Muito bom, muito bom. Mas você sabe que não vem sozinho, vem com a esposa, vai levar para almoçar num restaurante top. Top, em São Paulo. Tem que ser um chique, chique. Isso. Chique, né? Porque almoçar em São Paulo é um evento, né? É um grande evento. Tem uma feira aqui, viu, Guma, na Rua de Baixo, que é esse. É boa, né? Faz um pastel delicioso. Tem que fazer uma média com a patroa, né? Isso muito aí. Ausente de casa e tudo mais, então tem que. Fazer um pouquinho da... Bom, eu não cheguei de mão vazia, né? Porque eu ia... Aprendam. Olha, tá? olha. Potinhos. Olha só que graça o potinho. E o potinho valeu, pilha, viu? Assim, pilha tem que ficar junto. Assim, tem que ficar junto, Deus. Então. Né? Com Deus. Certeza. Um docinho legal. De mãe. Receita de vó, né? Receita de vó, receita de mãe. É o beliscão. O famoso beliscão, né? Bom, Guma, depois dessa apresentação brilhante. A gente quer já metralhar você com uma série de perguntas. O pessoal que assiste tem muita curiosidade e queria que você falasse um pouquinho sobre cada etapa que você vivenciou desde quando você trabalhou com seus pais até você entrar na produção como confeiteiro mesmo e hoje onde você está. Então, como foi? Você acha que foi importante? É com você agora. Vai não que precisa, não precisa pegar lenço, não. Ninguém chora aqui, não, né? Não vamos. Não. O Rafael chora. Rafael... Bom, vamos lá. Essa fase eu nunca, assim, meus avós já tiveram padarias por parte de mãe, então meu pai, quando a gente estava na cidade onde eu nasci, que é Flórida Paulista, ele sempre teve um sonho de ter padaria, então ele vendeu um supermercado e comprou essa padaria na cidade de Oswaldo Cruz. Então desde muito cedo ele sempre colocou a gente para trabalhar e todos esses requisitos, limpar assadeira, tudo eu passei, entregar pão na rua de madrugada quando precisava, então de tudo um pouco. Na falta de mão de obra, que naquela época já existia essa demanda de falta de profissional, já existia na época. E ainda existe. Existe. E o que era mais grave, assim, você não tinha muita opção aonde recorrer para buscar outros profissionais. Então, meio que o funcionário, meio que ele fazia um jogo de ou você me dá aumento ou eu saio. Uhum. Meu pai, cansado dessa história, ele começou a me... estimular a fazer as coisas. Começou por panetone. Deixa eu perguntar, estimular era com dinheiro ou com chinelada? Era com chinelada. E tem dois tipos de estímulo. Quando você é criança, pode ser uma chinelada, uma vara de marmelo, ou pode ser mostrando um dinheirinho no fim do mês. Vai varrer essa farinha, menino. Era, não, na verdade, assim, era remunerado, não era nada... Na chinelada. Mas ele começou a me estimular a entrar na profissão e a começar a fazer. Então aí começou... a fazer panetone, pão de queijo. E chegou um dia, ele se cansou, ele falou para mim assim, eu vou mandar o cara embora, você assume? Falei, bom, tudo bem, né? Pegou, dispensou essa pessoa e eu assumi definitivamente e comecei a fazer todas as coisas da padaria de uma maneira difícil, porque 100% autodidata. Na época era difícil pelo fato de não ter internet, não ter livro de receita. Não, entrega a idade. Ah, tá, não pode falar. Pode falar, você fala que era... Porque você não é da época da internet, não?
Não, não, não. Difícil. Foi difícil. Foi bem difícil. O começo era bem difícil. Mas assim, eu corri atrás, eu não saía de São Paulo atrás de cursos, de empresas para poder se aprimorar e crescer e tudo mais. E acabou tomando gosto pela profissão, então o sonho de ser engenheiro civil que eu tinha na época foi deixado de lado para realmente assumir a confeitaria, uma coisa que acho que não tinha que ser engenheiro mesmo, era para ser realmente ser confeiteiro. Quanto tempo seus pais ficaram com essa padaria? Ele ficou com essa padaria mais ou menos uns 15 anos. Uns 15, de 15 a 18 anos. E você começou, entrou lá com 12 e ficou de lá até que idade, mais ou menos? Até os 27 anos. 27, dentro de uma padaria, vivendo e respirando farinha. Peraí, eu vou fazer a conta, peraí, 27 não, anos. Não, não, ela é péssima em conta. Não vai contar também. Errado. Não, ele conta, ele vai te dar 100 anos daqui a pouco. 100 anos daqui a pouco. Guma, com essa experiência toda que você adquiriu na raça, trabalhando, fazendo, acontecendo, cobrindo as pessoas que não são tão responsáveis, que faltam, você acha que mudou muito daquela época para o mercado de hoje? Ou a gente continua com os mesmos problemas hoje? Só que mais modernos. Mais moderno, né? Os mesmos problemas com internet, com Wi-Fi, com celular e tal. Eu ainda acho que continua, Rafa. Eu acho que por mais que você tenha internet e tudo mais, quem começa lá na profissão, na padaria, às vezes ele já quer começar e já sentar na janela. Às vezes eu sinto falta assim do clássico bem feito. Uhum. Eu vejo muito ainda a... O pão francês, né? Exato. Pão francês. Não é fácil arrumar um pão francês. Não. Por exemplo, morei um tempo no Nordeste, tinha coisa mais rara do que a gente achar um pão francês muito bem feito. Não tinha, cara. Era muito difícil. E sem contar que o pão francês é uma das coisas mais difíceis de se fazer pela pobreza de ingredientes, assim, é só farinha, sal, fermento e água. Então, não é uma massa rica, então bem suscetível a dar erros. E você encontrar um padrão, qualidade da farinha é primordial, né? Mas eu acho que, assim, que precisa ser um pouco mais de dedicação e empenho na profissão para... E hoje é tudo muito mais fácil, né? Mas você acha que as empresas, elas se atualizaram hoje em relação à qualidade do ingrediente ou não? Você acha que a gente tem a mesma dificuldade hoje? Assim, em termos de qualidade de ingrediente, sim. Uhum. Teve uma grande evolução, uma grande melhora na qualidade dos insumos, dos ingredientes. Então, tudo é muito mais fácil nesses quesitos, nesse aspecto, na minha opinião. Entendi. Entre confeitaria e panificação, você acha que são dois profissionais distintos ou em algum momento essas carreiras têm que ser unidas para o cara saber dos dois? Como você enxerga isso? Quando eu comecei, era distinto. O padeiro era padeiro, confeiteiro era confeiteiro. Até em grandes casas você tinha só o cara que fazia petit four, uhum, só o cara que fazia o bolo seco. O forneiro, né? O forneiro, exatamente, bem o lembrado. Cara que só punha no forno. Porque era uma tarefa árdua, né? Porque era tudo na pá, da pá e tudo mais, era difícil. Forno. Só punha no forno. Só. Punha e tira, né? Eu acho que o nosso próximo entrevistado tem que ser um... Punha e tira, olha, essa palavra pode ser perigosa. O nosso próximo entrevistado tem que ser um pouco professor de português, vai. Tá precisando. Não sei. Forneava, pronto. Tinha um forneiro. Punha no forno. Punha no forno. Mas tá muito gostoso. Com beliscão de goiaba. É por isso que nós estamos assim. Hoje, eu acho até pelas casas serem relativamente um pouco diferentes, tem um formato diferente. Então a pessoa precisa de fazer de tudo um pouco. Então ele tem que ser um pouco de padeiro, um pouco de confeiteiro, ser uma mescla de tudo para poder suprir a necessidade do mercado. Alguns cargos dentro de cozinha e confeitaria estão sumindo, né? Com certeza, também. Aparecendo, né? Sossier, por exemplo, dentro da cozinha. Vem tudo pronto, tá tudo indo lá. Fogueiro. Tá tudo pronto, para quê? Tá sumindo. Compra o corte já. Aquela empresa de carne famosa... ensina tudo, ensina, já veio o corte pronto? Alô, você, empresa de carne famosa, que quer patrocinar o Gastrominados. Entre em contato com a gente. Ai, ai, Guma. E hoje trabalhando uma super multinacional que vem trazendo um portfólio de produtos cada vez maior para o Brasil. É muito diferente, né? Do tempo que você foi lá da padaria, que você não tinha recurso, para hoje estar nessa multinacional. É bem diferente, Rafa. Bem diferente. Eu acho que assim, é outra pegada, é outro ritmo. Você tem que estar sempre antenado com o que está acontecendo no mercado, com a evolução de tudo. E a gente vem trazendo também um monte de coisa legal, um monte de coisa diferente para o mercado, que você tem que estar sempre acompanhando a evolução das coisas para estar crescendo. Para quem não sabe, o Gumercindo é o chefe corporativo da marca Emulsint, que hoje trouxe para o Brasil, abriu uma nova linha, né, que chama a linha Orquestra. Que quantas, é um guarda-chuva que tem embaixo dessa guarda-chuva quantas sessões, Guma? Vamos lá.
Temos áudia. Áudia. Que áudia é o quê? Recheios de fruta, que são importados de uma fábrica da Bélgica, com alto teor de fruta, baixo teor de açúcar. Então isso é áudia. Áudia. Dobla. A dobla, decorações de chocolate prontas para o uso, também que é prontinha só, você colocar em cima facilidade da sua... Facilidade para você que trabalha com confeitaria e padaria, né? Exatamente. Cromos. Cromos, parte. São bases laminadas para os doces. Dourada e prateada. Dourada, prateada, é, fosca, quadrado, brilhante, quadrada, né? Retangular. Todos os formatos. Então, tem três na linha orquestra, E o grande principal é uma marca de chocolate, Casa Lucker. Eu queria que você falasse um pouquinho do chocolate da Casa Lucker que vocês estão trazendo. É um chocolate fantástico, com notas aromáticas e sensoriais totalmente diferentes, que a Lucker só trabalha com cacau trinitário. Uhum. Então são cacau fino de aroma, que são cacau que são colhidos maduros lá na roça, bem fermentados, bem trabalhados, são que resultam em chocolates bem aromáticos. Sim, sim. Com notas totalmente diferentes, personalidades diferentes. Ele é colombiano. É colombiano, ele é colombiano. Você esteve lá, não teve? Eu estive no começo do ano, eu estive na Lucker. Fui visitar a fazenda, onde que tem todo o estudo, que é a Granja Lucker, que eles chamam, que é um sítio que tem um banco genético, onde que tem as sementes, as mudas para fornecer para todos os produtores. Também estive em Bogotá, na fábrica, onde processa, faz todo o processamento. Então é um produto bem bacana, diferente. Eu acho que o Brasil necessitava de mais uma marca de chocolate, mais uma opção, tanto para os chocolateiros, os confeiteiros, para quem utiliza de chocolate como ingrediente, como uma matéria-prima diferenciada. Vocês fizeram um lançamento recente, vai passar algumas fotos aqui do lançamento da Casa Lucker, e vocês convidaram vários chefs para compor o catálogo, não é isso? Isso, dia 14 de junho, que passou agora, nós fizemos o lançamento oficial da marca, a orquestra, onde que estão todos esses produtos. Foi feito um receituário específico. Ficou lindo, inclusive tive a colaboração do Rafa, do Renato, Fabrício, Flávio, Lucas, Fabrício da Dos France, os meninos da Atelier, Lucas, o Renato Blinder da Opera Ganache, eu como formação profissional da escola, o Flávio Federico, Marcelo Magaldi, Amanda, Arnor Porto, Emanuel Ramon, que é o embaixador, que vai estar conosco agora, né? Vai estar com a gente em agosto no The Pastry Lab, que é o evento internacional de confeitaria. Quem mais estava nesse catálogo? Não podemos esquecer ninguém. Ninguém, né? Roberto Stromboli, isso. Exatamente. Acho que é isso. Só isso. Bom, se a gente esqueceu de alguém, a gente vai colocar aqui as fotos. Isso. Estamos ficando velhinhos já, né? Eles, tá? Eu não. Eu sou novo ainda, cara. Mas eu também sou novo. 25 anos. Tá bom, eu sou o mais velho desse programa, então me respeitem. Bom, e com isso, esse lançamento, então, é uma opção a mais para quem tá no mercado, é isso? É uma opção a mais para quem tá no mercado, você ter um tipo de chocolate totalmente. Como eu falei, as notas, que é o que prevalece nesse chocolate, são totalmente diferentes. E fora os outros itens da linha orquestra, que é os recheios de fruta, a dobla, que são acessórios que agrega muito e deixa o confeiteiro, o chefe livre para criar. E a decoração... Brincadeira, velho. Confeiteiro já trabalha pouco. E ainda deixa o confeiteiro livre. Pronto, cara. Que mas isso? Mas deixa eu pegar meu pão. Não, é assim. Eu já tenho que segurar, porque aqui o programa dura pouco. O papo é bom, mas só são 15 minutos. Como já tá acabando, eu tenho que segurar o meu pote, porque senão ela vai levar os dois pra casa. Tá certo. Obrigado por você ter vindo. Deixa o seu contato, se alguém quiser procurar você. Onde te acha? No Instagram? Tem Instagram. Aqui, olha para aquela câmera. Então tem a câmera, pode me achar no Instagram. Como? Chefe Gumercindo da Láqua. Mas não é assim? Sim, Cindinho. Cindinho é só para os primos. Quem me chama de Cindinho é só meus primos, minhas primas. Então, no Instagram, você segue lá, Gumercindo da Láqua. Isso, chefe. Facebook também? Também, como Gumercindo da Láqua, chefe. É, gumercindo.dalacqua@gmail.com. Isso.
E estamos lá à disposição. E não deixe de seguir também as marcas do Grupo Orquestra no Instagram, nas redes sociais, Orquestra Dobla, Áudia, Casa Luker. Hoje no Orquestra, se você segue o Instagram Orquestra, vem tudo junto. Vem tudo junto. Então, obrigado por você ter vindo mais uma vez. Eu sei que prazer. Prazer, meu. Obrigado. Vai ser ótimo. Tem que caprichar, né? É isso aí. Até a próxima. Para você que se inscreve, que curte o Gastrominado, se inscreve no canal. Se você gostou desse vídeo, compartilha. E aí, Instagram, Facebook. E agora o nosso site, www.gastrominados.com.br. Você pode ver todos os vídeos no nosso site. Não fica fora disso. Em breve os erros também de gravação. Aí, esse vai ser o melhor. Até a próxima. Valeu.